solucionar o crime. O Holmes? O Holmes está brincando. Rápido, senhor. Que ótimo. Rápido. Era o início da minha segunda semana em Brompton. E cada dia passado, meu fascínio por Sherlock Holmes e seu mundo continuava a crescer. Nessa ocasião, a escola inteira explodia de excitação. Dudley desafiou Holmes para um teste de destreza e percepção. Dudley apanhou o troféu de esgrima da escola e o escondeu num lugar secreto. Ele deu a Holmes 60 minutos para encontrar o troféu. Holmes aceitou o desafio com confiança. O jogo já começou! Boa sorte, Holmes! Boa sorte! Isso é realmente ultrajante. Imagine um estudante culto agindo feito um chimpanzé. Ora, senhor Snellgrove, está só se divertindo. Tenho certeza de que ainda se lembra o que é diversão. Diversão? Além disso, esse garoto Holmes é muito imaturo, muito egocêntrico. Só pensa nele. Ele nunca vai achar o troféu. Eu aposto um guinéu como vai. Feito. Com licença. Holmes, você só tem um minuto. Holmes, você só tem um minuto. Eu já ouvi, não percebe que estou tentando me concentrar? Alguns segundos, Holmes. Eu garanto que você perdeu. Não deve jamais garantir nada, meu bom amigo. Mas, Holmes, eu não vejo nenhum sinal do troféu. Mas eu vejo. Pare, Holmes! Holmes, está ficando maluco? Isso é uma relíquia! Foi um maravilhoso e heróico momento para Holmes, mas ele não sabia que seus surpreendentes poderes e talentos logo seriam usados num teste muito maior, um teste de terríveis e mortais proporções. Eu entrei na cozinha pela claraboia. Dei um susto nelas. Mas isso foi depois que eu reparei as partículas debaixo do forno, partículas de cerâmica recém-cozida. Esquisito para uma cozinha só usada para fazer refeições de alunos. Então, a pista. Tinta vermelha e verde e cerâmica.
Assim que poderei a questão, tirei a neve que restou do meu sapato. Assim que a neve caiu do meu sapato, foi revelado um acorde. Você ouviu música? Ah, Watson, seu palhaço. Só estou fazendo um paralelo. Um paralelo entre meu pé enfiado na neve e o troféu enfiado em alguma espécie de cerâmica. Um jarro, um vaso. Pintado com tinta vermelha e... Exatamente, Watson. Holmes! Holmes! Desta vez resolvi o problema definitivamente. Ele vai voar de novo. Reverendo Duncan Nesbitt, quartel da Polícia Metropolitana. Senhor Lestrade? Holmes! Ah. Tem muito tempo da sua última visita. 3 ou 4 dias. Isso só vai tomar 1 minuto do seu tempo. Não há nenhum relatório de assassinato para você estudar. Nenhum livro que você ainda não tenha lido, garoto. Eu não estou aqui para investigações. Acho que eu tenho alguma coisa. Oh, não, de novo. Não, dessa vez eu tenho certeza. Verdade? Como no mês passado, quando você estava convencido que o embaixador francês desviou 300 mil libras do Banco da Inglaterra... Cheguei perto, senhor, e foi embaixador da... Oh, Holmes, por favor. Não tenho tempo para nenhum desses... seus crimes de brinquedo. Dê uma olhada nisso. Um suicídio, um acidente de carruagem. Homicídio, senhor Lestrade. Por quê? Os dois acidentes não têm relação nenhuma. Errado. Os dois homens se formaram na mesma universidade em 89. Coincidência. Nenhuma dessas mortes condiz com sua personalidade. De acordo com seu obituário, Bobster era um homem feliz, contente com sua vida, carreira, família. Por que cometeria suicídio? Nem mesmo deixou uma nota. E o reverendo Nesbitt é descrito pelos amigos como cordial, amoroso e pacífico. Entretanto, o cocheiro da carruagem insiste em dizer que ele parecia enlouquecido, em estado de pânico. Uma mera flutuação de caráter dificilmente é suficiente como prova para começar uma investigação. E se você quer um conselho, tire seu nariz do Times e o coloque nos seus livros da escola. Gostei de sua atenção, senhor Lestrade. Sugiro que o senhor guarde isso. Se eu fosse um detetive trancado nesta sala todo dia e mergulhado até o pescoço em pedaços de papel, eu faria tudo ao meu alcance para procurar aquele caso, aquela...